Que é da rua e não conhece ninguém, tem. Sempre festival pra 100, grupinho de rap igual, não dá pra saber quem é quem. Quem? Na moral, tá pondo os cornos com lencinho? Já é. Vou ver se arruma o vagapato no ratinho, comédia. Quer ter jatinho, nome escrito e blim blim? Essa miséria de espírito eu não acredito pra mim. Porque o cordão pode ter nome, mas não diz quem tu é. E quando eu tô no microfone, só Deus diz quanto é. Eu nunca diz quanto fé, porque eu confio nos parceiros. Levo vida de rimador e alma de freestyleiro. É só isso, rapaziada. Muito obrigado quem gostou. Desculpa quem não gostou. Muita paz pra todo mundo. Falou? Valeu.